Alô, malta, tudo bem? E com vocês é 10/2 e com vocês é mais uma stream. Ora bem, malta, eu basicamente vou-vos mostrar um vídeo sobre um som. Basicamente, os vídeos dos 10 e como eu digo sempre nos outros vídeos é sempre de músicas, qualquer música que seja. Mas já, o vídeo basicamente hoje vai ser sobre um som de um rapper chamado Choice, que é um som que eu até vi há dias que é um bom som, já. Curti bem do som. O som basicamente. Eu também faço vídeos de rapbox onde o Choice já pertenceu ao som de uma música que chama-se Jovens Campeões. E é isso. Mas já. O nome do vídeo basicamente chama-se Máscaras. É o nome do vídeo, mas já. Portanto, se gostares do vídeo é só ativar o sininho para não perder nada do que se passa aqui no canal. Subscreva o canal, eu vamos tentar chegar até aos 10 subscritores para nos alcançar essa meta, porque sem a vossa ajuda eu não consigo fazer isso. Metam likes, eu vou também ajudar o canal. E ou nos comentários, ou que vocês comentarem, darei a minha opinião ao comentário. Mas já, espero que curtir do vídeo, malta. Siga para o vídeo, siga, malta, siga. Espero curtir, malta, espero curtir. Vídeo pequeno, é? Espero curtir. Ok, já. Sonho menor, nós temos grana no bolso sem precisar vender postos. Mataram meu irmão menor. Hoje meu mano não era bandido e morreu segurando a flor. Escondido na névoa. Se quiser voar, eu te levo lá. Um plano, tenho um sonho menor. Dessas máscaras. Mas já, malta, foi esse o vídeo. Espero que tenham curtido o vídeo. Basicamente foi um vídeo pequeno, foi um vídeo pequeno, este vídeo, mas já. Se curtiste o vídeo, já sabes, é só pôr o sininho e subscrever o canal para não perderem o vídeo que se passa aqui. Estamos quase a chegar aos 10 subscritores, só faltam 3. Se a vossa ajuda não consigo chegar até lá, alcançar essa meta. Mas já, não se esqueçam sempre de subscrever o canal. Ou nos comentários, darei a minha opinião, vocês comentarem nos comentários. E também do like, que isso é muito importante. Mas já, por última parte, eu vou-vos dizer como é que eu achei do vídeo. O que eu achei do vídeo, basicamente, o vídeo até foi fixe. O som, para casa, é muito bom, ao nível de música é muito bom. Houve partes da música que eu até achei interessante. Houve partes que até foram um bocado apropriadas, mas e um bocado de má vista, mas pronto. Eu até curti do vídeo, o vídeo foi fixe. O vídeo aí para casa é um bom som, até eu achei isso bem. Mas malta, o meu nome é 1002 e vemos no próximo vídeo. Tamo junto, malta. Fiquem bem, tamo junto.